Fala galera, beleza? Fica aqui trazendo mais um vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje estamos aqui no TCG Card Simulator. É um simulador de venda de cartas, né? Digamos assim. Eu tentei pegar e colocar um emulador de Pokémon, mas não consegui encontrar nenhum tutorial que me ajudasse. Então a gente vai jogar aqui no Pokémon da Shopee. Vamos começar um do zero aqui. Eu entrei um para conhecer um pouquinho sobre como que funcionava. Acabei aprendendo alguma coisinha. Então a gente vai estar trazendo aí um conteúdo para vocês, beleza? Aqui a gente vai escolher a nossa loja. Tutorialzinho. Aqui fala que eu deixei meu emprego e aí eu comprei, né? Agora eu sou dono da minha própria loja e a gente vai criar a nossa loja. Loja de 1,99. A galera que é antiga pode dizer que de 1,99 não tem mais nada. Só o nome. Loja de 1,99. Então seja bem-vindo à minha loja, galera. Loja de 1,99. Vamos adentrar aqui, ó. Tem um balcão. Temos a interruptor, né? E a gente precisa. Tem cliente, o cliente tá pro puto ali, ó. Quer entrar, mas não tem nada. A gente vai apertar o tabzinho aqui. E vamos comprar aqui uns deckzinhos. Vou comprar 5 decks. Vou comprar 6, porque um eu vou abrir, né? Um vou abrir. Eu preciso abrir, galera. O segredo desse jogo é fazer dinheiro abrindo decks. Já vamos abrir a loja aqui também, né? Pô, não tem nada na loja, né? Tem que colocar aqui. Jogar fora. Encher esses decks aqui. Vamos colocar um preço e abrir a loja, porque já vai começar a entrar de cliente, né? O valor aqui, ó, custo médio é 1,60. Então esse pacote, cada pacote custa 1,60. Se vier cartas acima de 1,60, já lucrei o pacote. Então a gente pode farmar e conseguir ficar farmando cartas com esse valor, né? O pessoal vende o mercado da carta a 2,64. A gente pode colocar aqui, ó, 2,64, a gente vai estar com lucro de 1,4. Mas o pessoal comenta sempre colocar de 10% a 20% do valor. Vai dar 3,19. Eu vou colocar 3, eu vou arredondar 3. Aí, ó, vou colocar 3. Eu ganhei 1,40 no precinho. Vamos abrir aqui a loja, porque pelo menos a gente vai acumulando cliente. Mesmo que não. Vou colocar aqui. Vou colocar 4 caixas e uma. Vou abrir. 4, não, comprei 6, né? Tá. Eu vou colocar essas 5 caixas e uma eu vou. Uma eu vou abrir. Eu vou até deixar aqui, eu vou abrir. Vou deixar aqui, ó. Aqui, né? Vou colocar aqui dentro. Deixa ela aí então, ó. Deixa ela aqui, ó. Ninguém precisa saber que eu tô abrindo uma caixa. Pera aí, moço, pera aí. Deixa o pessoal arredondar aí, ó. Fazer a clientela chegar. A gente vai colocando os pacotezinhos aí pra fazer dinheiro. A gente precisa de dinheiro. Basicamente, esse jogo aqui é de dinheiro. Opa. Quanto que deu aqui? Tem que dar troco, 7 pila. 5, 6, 7. Pode sempre. 12. No cartão, melhor ainda. Dale. Tá, porra, o cara vai fazer uma live de book. Abrir cartinha. 15 pila. Tamo junto. Aproveitar aqui, ó, já que não tem ninguém. Abrir as cartinhas, né, galera? Que a graça do jogo é abrir carta. 3 centavos, 74, 14, 9. Aí, ó, 1,66. O pacote é 1,60, a gente já lucrou só nessa carta. Opa, 1,80, brilhante. Bonita, bonita. 4 doll. A gente já ganha 4 doll só nesse deckzinho aqui, ó. Nesse. Vamos abrindo aqui. É, não pagou isso aqui não, velho.
2,70. É, já deu bom, já deu bom. Deixa eu só, ó, cancelar aqui, ó. A fila encheu, né, galera? Tem que fazer dinheiro. A gente precisa de muita grana. Não é nada de troco. Ixi, esse mano tá fedendo, velho. Fedorento! 5 de troco. Vaza! Vaza! 8. Tamo junto. Vamos abrir mais umas cartinhas aqui. R$3,40. Veio bom, hein? R$3,70. Deu bom, deu bom. Tá dando bom, hein? Um pacotinho que não deu bom, mas os outros já deram muito bons. Ixi, esse aqui também não pagou o pacote, não. Ah, nossa. Opa! Eu ia falar, mas não são todos que pagam. Mas esse aqui pagou todos que eu comprei. Todos que estão na minha mão aqui já pagou. Já se pagou. Cê é doido, cê é doido. 1,60. Não. Olha, cheio de pacotinho ali na mesa, hein? Pra vender, ó. 90. Então, 90 já pagou, né? O pacotinho. Vamos, só deixa eu abrir aqui. Pelo que eu vi, a gente abrindo cartas, a gente adquire nível, né? Experiência por pacotes abertos. Então, vale muito a pena a gente ficar abrindo pacotes, né? O bom de abrir pacotes é que a gente consegue cartas caras. Eita, pega. Tamo junto. Então, o bom de a gente ficar abrindo pacotes, galera, a gente adquire cartas caras. Opa, não, não, pera aí, volta aqui, meu irmão. Que isso? Tô pagando pro cara levar a carta? Tá maluco? Volte sempre, volte sempre. Vamos aproveitar, ó. Tá dando certo. A gente abre carta enquanto a gente espera o pessoal aparecer, tá ligado? Porque a gente não pode ficar parado, né? A gente tem que ganhar de qualquer forma. Tem vezes que não vai ganhar. Esse aqui não ganhou nada. Essa aqui pagou pelo menos o Buster, o pacotinho. 4. 4 doll, hein? Vem uma de 4 doll ali, hein? Tá. 5 doll. Pô, tá bom, mano. As cartinhas tá vindo. Filé, filé. Vambora. Aqui é os Pokémon da Shopee, galera. Quem quiser aí, ó. Adquirir essas cartinhas, só vem aqui na minha loja de 99. É baratinho, você pode ver que sempre tem cliente aparecendo, sempre tem cliente comprando. Opa, 12 doll. As cartas tá abençoadas, vocês podem ver que tá vindo carta muito boa. Olha isso daí, galera, olha isso daí, hein. O azar passa longe. O azar bate e volta, ó. 5 dolls, nossa, esse daqui já pagou, mano. Esse daqui já pagou. Vou parar aqui, né, vamos atender o cliente, porque senão... O dia tá fluindo. 5 doll, volto sempre. Cartãozinho, 12. Tamo junto. 13. Faz do L! Tá, vamos abrindo aqui. Tá dando bom, tá dando bom, pô. Tá dando bom demais, cara. A gente tá fazendo grana. O nosso caixa tá subindo o valor. E o dia tá 2 da tarde ainda, hein? Ó, mais 10 conto. Tá vindo carta boa, mano. Tá vindo muita carta boa. Tá valendo a pena abrir esses decks, viu, velho? Essa caixa aí, né? A gente comprou uma caixa de 64 pacotes, velho. E assim a gente vai abrir inteiro, velho. Vai até o fim do dia aqui. A gente já lucrou muita grana nesses pacotes, nessas cartas. Fora que essas cartas a gente vai vender elas mais pra frente. 7 doll, ó. 15ão, bora. Esse aí é o. Esse fica até o Aerodactyl da Shopee. Rapaz. Muito bom, muito bom. Olha, já vai vindo o cliente. Deixa acumular uns 2, 3 ali. Porque a gente já vende tudo e vai pegar mais uma remessa de carta. Acho que posso mais essa aqui. Já estamos no nível 3 da loja.
A gente precisa ter nível de loja para poder estar adquirindo novos recursos. Então é muito importante. Deu 6 pila. Eita, maluco! Esse aqui é o Dava Jones. Olha, tá caindo pacote até do. Oi, Dava. Mas tá fedorento, hein? R$ 1, meu irmão? Nossa, eu vou te dar um e um centavo, velho. De bônus. Pode sempre, viu? Ah, o cara levou o pacote tudo ali, ó. Mas, irmão, amanhã a gente vai ter que comprar mais carta, fiote. Calma, moço. Boa sorte nas cartas. O cara comprou é tudo, meu irmão. Peraí, meu irmão. Foi bom ter comprado carta, hein? Foi bom ter comprado, hein? Compramos 6 pacotes. Dos 6 pacotes, o cara levou um só ali. Eita, essa aqui deu uma lagadinha, hein? Vai vir da boa, ó. Viu? Viu? Deu uma lagadinha na hora de abrir, hein? Vinha da boa. Carta brilhante. Tem chance de vir umas cartas boladonas, viu, galera? Tem chance de vir umas cartas ghost aí, fantasmas. Essas aí, elas são 400 pila. 5. Cara, tá bom, mano. As cartinhas, se vir acima de 2 doll, tá ótimo. O cara já viu tudo nada ali, ó. A moça. Ô, moça, desculpa. Viu tudo na dona ali, ó. Meu irmão, vai acabar os pacotes antes de acabar o dia, meu irmão. Tamo junto. Deixa eu ligar a luz aqui. Cartão. Quinzão no bolso. A meta aqui da galera da loja, a gente vai sempre tá comprando do dia, né? Se acabar do dia, a gente vai ter que se lascar e ficar sem vender, tá ligado? Cara, falta. Mano, falta muita coisa, velho. Muita coisa não, tá acabando, né? Ó, foi todo mundo embora já, velho. Vou pegar uns pacotinhos aqui, não vai fazer falta, não. Confia. Ali, ó, vou pegar do cliente, hein? Vou pegar 1 doll, 10 doll. Brabo. E ó, os clientes vindo aí, ó. Eita, mais uma carta igual, hein? Brabo, brabo. 8. Bota essas cartinhas pequenininhas de 8 centavos aí é muito doideira, velho. Quase pegando nível 4. O mano lá tá comprando quase todas as cartas. Vocês viram aí, ó? Saiu puxando um monte. Ô moço, parece que só falta mais essa pacote aqui. A gente já conversa. É isso. 17. Tamo junto. 14. Tá, miséria. Falei que esse cara pegou todas as cartas. Tá certo, meu querido. Caraca, hoje a gente começou a loja com 1.000. A gente investiu pra caceta. E a gente basicamente já acabou com o estoque, velho. Olha isso aqui. Irmão. Já é 8, 9, 9 horas que acaba o. Ó, a galera vindo aí, ó. A galera vindo aí. Vai acabar o estoque. Vai acabar. Vou esperar. Eu vou pegar só mais uma aqui, ó. Vou pegar essa aqui, ó. Cadê? Tá um bom preço também, né? Vou pegar essa aqui, ó. Peguei a bichada. 7 centavos. Cara. 2. Tá, vai acabar. Vai dar cartinha pra todo mundo. 3. 17. Tamo junto. Tá certo. Tamo
Tamo junto. Tem mais alguém? Acho que não, né? Vamos abrir essa carta aqui. Dozão, doze manga, hein? Deu bom, deu bom. Ih, vai acabar, vai acabar. Ixi, tem mais um vindo, hein? Ih, rapaz, quem chegar primeiro leva. Só temos mais uma carta, galera. Sedex 10 só chega no dia seguinte, cara. Não adianta eu pedir agora. Vou pedir agora, não vai chegar. Aí, acabou. Ih, ó. Cara, cavalo. Você não é cavaleiro, não, meu irmão. Por que você não deixou pra moça? Na moral. Tá certo aí, meu querido. Olha o cara só olhando lá. Puta merda, não tem nada. Acabou, cara. Acabou. Acabou, galerinha. Expediente, acaba às 9. Acabou. Acabou. Estoque, acabou. Acabou, galera. Fechar aqui, ó. Foi mal aí, galera. Não dá. Acabamos. Vamos encerrar o dia. Insatisfeitos. Três insatisfeitos. Por quê? Porque acabou o estoque, mano. Acabou o estoque. A gente investiu 319,20 e lucramos 130,80. A gente deu lucro ainda, hein? A gente deu lucro. Ganhamos, saímos ganhando. Primeiro dia, ó, passou como filé. Finalizamos o primeiro dia brabo, brabo, sem nada na bagaça, sem nada em nada. Agora a gente precisa o quê? Fazer o retoque, né? Vamos, antes de fazer o retoque, a gente precisa pagar as contas, porque senão a gente não dá. Então vamos pagar a conta, pagar tudo, tá limpo, GG. Vamos vir aqui fazer o estoque. Agora precisamos, vamos estocar, vamos colocar seis caixas. Vou pegar sete porque eu abro uma, né? Tem que pegar pelo menos uma na mim, né? Tem que ter pelo menos uma. Eu vou aproveitar e vou pegar essa caixa aqui de pack, né? Porque ela, a probabilidade dela vir coisas mais caras é melhor. Então a gente vai adquirir a licença dela para poder adquirir para comprar. E vamos comprar três. Trêsinha. Vamos pegar quatro. Porque a gente abre uma, né? É o mínimo. Ali já deu 500 dólares só de comprar. Fora isso, tem a missãozinha ali que pede para pegar um. Pra comprar uma. Cadê? Ah, não é aqui não, né? É. Não é aqui, mas eu necessitaria comprar um desodorante, né? Pra essa galera fedorenta. Mas vou, por enquanto eu não vou comprar, não. Vou pedir só isso aqui. 600 pila. Beleza. Agora a gente precisa comprar a mesa, né? A mesa de jogo, de jogar. Vamos comprar mais 200 então. Já ficamos com 100 dólar na mesa, na mão aí. Vou colocar pra galera dar uma jogatina aqui, ó. E vamos forçar essa bancada aqui, meu irmão, porque. Porque agora a gente só vai conseguir vender o que tem na bagaça, velho. Acabou o estoque, acabou. Acabou tudo. A gente só vai jogar, galera. A gente só vai poder fazer isso aí, galera. Fazer se a gente não tiver o estoque para segurar até o fim do dia, a gente tá ferrado. Isso aqui é mais um. E a gente vai abrir carta no tempo ocioso. Não tem cliente na loja, a gente vai abrir carta. Então, isso aqui deixa guardado aqui. Deixa aqui, nosso estoquezinho aqui, ó. Depois a gente já. Calma aí, moço. Calma aí que tá em andamento aqui. Deixa eu colocar valor aqui. O valor mais 10%. Eu vou pôr a 30. Vou pôr a 30 pra vender, né? Que a gente precisa de dinheiro também, né? Vender tudo de graça não dá. Vou colocar outro aqui em cima. Vou colocar outro aqui. Outro desse aqui. Nosso estoquezinho tá aí, ó. Esse é o que a gente tem pra vender hoje, tá ligado?
Deixa eu já iniciar abrir a loja aí, ó. Pro cliente já chegar como? Feliz da vida. E é isso que a gente tem pra repor, tá ligado? Está ótimo? Tá mesmo, tá barato, tá barato. Pode comprar, mano. Se quiser. Opa! Se quiser comprar um monte. Sacanagem, né, velho? Você fala que tá bom, velho. Preço tá justo, tá justo. Pode levar pra família inteira, que tá justo. Não, tá bom, tá bom. Cartãozinho, podia comprar mais, né? Já passar no débito, no crédito aí. Parcela. Aí, ó, galera. Passar no crédito, galera. Vocês são. Ô, gente. Cadê? Esse aqui é o meu? Vamos abrir primeiro uma dessa aqui. Não, deixa aqui. Vamos abrir uma dessa aqui, ó. Essa aqui vai dar bom, hein? Eu confio, ó. Olha. Eita. Foi 30 dó a caixa. Tem que vir no mínimo. Ó, deu dois e pouco, mano. Já tô no prejuízo. Quatro. 6 dó, 7 dó aí. 8, 9, 9 dó. Esse bônus aqui não tá bom não, hein? 2, bora, bora. 3. Caralho. Ó, 5. Manda uma de 200 aí. 2. Esse é a última pro pacotinho? Bora! Não, tem mais esse. 3, 5. Pagou? Faz as contas aí, galerinha. Se pagou, comenta aí pra nós. Se pagou esse pacote, porque. Pagou não, mano. 30 dólar. Aí, ó. Eita, peia. Tamo junto aí. Capeia! Caiu até aqui no balcão. Pera aí, deixa eu pegar um aqui, ó. Tá, peia. Esse aqui vai. Nem troquinho, vê. Aí tá bom, é. Isso não é ruim? Tá bom o preço? Tô vendo. Não, o preço tá justo, cara. O preço tá muito justo. Deixa eu abrir uma dessa aqui também. Esse aqui é nosso deck, né? Peraí, deixa eu. Dólar. Olha, as cartas avulsa, meu irmão, tá valendo muito mais a pena pegar do que pegar a caixa, velho, a box. Porra, abrir a box ali, tristeza, cara, tristeza, tristeza. Podia ter visto vindo uma de 5 dólar, 20 dólar, tá ligado? Caralho, meu irmão, o tanto de carta que o cara tá aqui do lado, meu irmão. Peraí. Cancela aí rapidão. Não, volta aqui. Opa. Ó, viram minhas cartas? Boa, né? Rapaz, esse aqui vai acabar o estoque. 51, tamo junto. É só isso, né? Trintão. Tá certo. Ah, porra, não, acaba meu estoque, meu irmão. Não, eu acho que tá barato demais esses decks aqui, meu irmão. Vou até averiguar ali, velho. Dois. Ó, rapidão, mano. Seis dólares. Oh, pera aí, deixa eu dar uma bisoiada aqui, rapidão. Ah, não, tá bom. Tô ganhando um pouquinho ainda. Repor aqui, né? Thank you.
Não, agora vai, agora vai. Agora vai dar bom. Confia, confia. Eu peguei a carta, eu peguei a caixa errada, eu peguei a caixa errada. Vamos contabilizar aqui, ó. São 30 dólar o pacote. Aqui, deu 1 dólar e... 18. 18. 23, 24 dólar aí. Uma luz no fim do túnel. 27 dólar. Já pagou, já pagou. O que já pagou. Garantido aí, mais 5, já pagou. É 30 dólar a caixa. Já vem mais uma de 2, mais outra de 2. É isso. O que vier aí é louco. O que vier é louco. Pode vir uma de 40, 50, que eu já abro outro pacote. É isso, é isso. Veio a de 30. Já pagou o próximo. Vou abrir o próximo. Garantido que a gente vai abrir o próximo a caixa. É isso, tá ligado? A gente tem que pôr uma meta. Se pagar o valor, a gente abre. Se não, meu irmão, esquece. Olha isso. Tô falando, meu irmão. Vai dar pra abrir mais duas. Pagou. Opa, moça, desculpa aí. É que eu tô feliz aqui. Eu abri uma carta veio maravilhosa. Opa, bom. Um dolinho, tamo junto. Tá certo. Deixa eu repor ali um pouquinho, né? Porque a bancada aqui já foi embora, né? Tá. Vou repor esse aqui, né, mano? As caixinhas tá me dando lucro pra demônio. Pronto. É isso. Seja bem-vindo aí, galerinha. Todo mundo, ó, Walter White ali, ó. Walter White, tô famoso aqui, velho. Tá vindo minha live, minha loja, pô. Só que aqui não vende cristal, tá? Só vende carta. Carta da Shopee, Pokémon da Shopee. Ó, peguei Staryu, peguei o Zubat, tá vendo? Ai, caralho. Geodude, tá vendo? Tô pegando só os Caterpie. É, tudo da Shopee. 3 dolzinho, 3 dolzinho. Caralho, o cara chegou fedendo, meu irmão. Ah, pô, o cara tá de terno e gravata. O louco abriu 100 cartas. O cara tá de terno e gravata, meu irmão. O cara tá de terno e gravata. Fedendo. Não, abre logo isso aqui, abre logo isso aqui. Abre logo isso aqui pro cara ir embora logo. O cara tá fedendo, vai espantar os clientes. Olha, ganhei 20 dolzinho ali pra galera que tá jogando minhas mesas. Tá valendo a pena, hein, mano. Acho que eu vou pegar mais umas duas mesas dessa aí, jogar no meio da sala aí, ó. E deixar a galera jogar, mano. Tá valendo a pena, viu? Opa, opa. Opa, já vai acabar aqui. 9 doll. Volta sempre. Ô, fedorento, fedorento. Vai embora, vai embora, vai. Não, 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 vai jogar não. Não, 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 não. Não, não, galera, vou adquirir um desodorante. Vou ter que adquirir. Tequezinho 30, tamo junto. Mas isso aqui vai ficar barulho, né? No próximo dia. Não posso nem pegar agora, mano. O cara vai ficar fedendo aí, ó. Lembrando, galerinha, a série aqui é o seguinte: a gente pede do dia. Antes de iniciar a loja, a gente tem que pedir o estoque. Acabou o estoque, acabou as cartas, acabou tudo. Então, não podemos comprar nada durante o expediente. Se acabar ali, fodeu. Vamos ficar sem cliente, vamos ficar com negatividade de clientes. Obrigado. Ó, meu irmão aí, ó, careca igual. E aqui a gente tem mais umas cartinhas para poder abrir, né? Vamos abrir mais um bookzinho aqui, que a gente já deu sorte demais, né? Já demos sorte demais. Vou deixar aqui o meu. Minhas cartinhas, vamos abrir mais um aqui. Enquanto isso, enquanto não chega cliente. Vambora, vambora. 17 doll, beleza. De primeira já veio 17zinho. Lembrando que a caixa box que a gente tá vendendo a 30
Então, se chegar a passar o valor, tá porra. O cara já viu um monte aqui na bagaça. Bravo. Não, vamos abrir aqui, né? Porque a gente não pode, não tem onde nem onde colocar. Tem que colocar uma. Deixa. Louco! 55 dólares? Calma aí, moço. Calma aí que essas caixas tá abençoadas. Você vai levar sem chance de vir coisa boa. Acabei de vir uma caixa de 55 dólares aqui, velho. Não, pagou. 55 dólares pagou a caixa, meu. Pagou essa caixa e a que tá aqui na mesa. Já vou abrir essa caixa e já tem mais uma caixa fechada ali pra gente poder estar averiguando ela. Rapaz, não, aqui pode até esquece. Se deu lucro, não deu. Vambora. Lembrando que a gente estava com 100 dó, né? A gente estava com 100 dó, a gente já tá com 686. Cara, estamos no lucro insano. Mesmo investindo. Opa, opa, tá de noite aqui, galera. Foi mal aí, foi mal aí. O Fedorento foi embora. Ufa. 46. Pode sempre. Vou aproveitar aqui, né? Tem ninguém. Vamos abrir aqui mais uma remessa. Rapaz. Uou. Cara, essas cartas, todas essas cartas que eu peguei, raras cartas, caras, né? Elas são, vão ser todas vendidas. Vai ser rapidinho, mano. Vou começar a juntar a graninha pra poder comprar uma expositora, né? Expositora de cartas. Que aí a gente vai começar a ganhar muito dinheiro com cartas avulsas. Aí sim vai dar bom. 17 com o tal par. Olha o Zubat. Peguei o Zubat, ó. Era o Dart. Ótimo. Ótimo da Shopee. Ai, caralho. É o bot aí, ó. Estário. Olha o Aerodact. O Gairas. Peguei até o Gairas, viu ali, ó? Olha o Gobat. O Lapras. Opa! Bom, vamos. Tá falando aqui com o pessoal aqui que eu até o Lapras. Vou trocar fora essa caixinha aqui. Tá acabando o dia, hein, galera? Tá acabando o dia. Vamos repor o estoque aqui. Deixar essas cartas aqui pra gente abrir elas também. Não, põe aqui no cantinho aqui, ó. Pronto. Bom, galerinha. Acabou aí. Vou fechar a loja. Vamos fechar a loja aqui, ó. Acabamos mais um dia. Esperar o pessoal finalizar a jogatina deles ali. Ó, o cara tá com. O que é aquilo ali? Ih, acabou. 15 dólares cada um? Que isso, cara? Essa mesa tá dando bom, hein? Muito bom. É isso. Bom, galerinha. Acabamos mais um dia. 8 pessoas insatisfeitas. Por que será, hein? Será que é por causa do cara que tá fedendo? Provavelmente era por causa do cara fedendo, hein? Certeza. Ó, tivemos um curso de 300 e. Quanto? Curso de fornecimento, 615. Custo de melhorias, 350. O aluguel e o lucro, menos 100, 319. A gente teve preju ainda nesse segundo dia. Mas vamos para o terceiro dia, vamos ver o que que a gente consegue adquirir aqui. Compre uma mesa de cartas e coloque na loja. Mesa de cartas. Vamos ver o que que é mesa de cartas aqui, ó. Vamos vir aqui. Mesa de cartas. Aqui, ó. 400 dólares. Vamos adquirir essa mesa. Agora sim que a gente vai fazer grana, viu? Agora que nós devemos fazer uma grana braba. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar aqui. Que aí o pessoal vê lá de fora, né? A gente vai vir aqui, ó. Cadê, ó? Não. Cadê o meu deck? Negócio de carta. Aqui, ó. 55 dólares. Vamos pegar essas cartas aqui.
colocar todas elas aqui, ó. Essas aqui é as que a gente vai ficar fazer dinheiro. As cartas que a gente abriu. Vamos aqui, ó. Vamos abrir aqui. Vamos colocar 20% do valor. Pronto. Vamos arredondar para mais. Vamos arredondar para mais. Se for para mais, a gente arredonda para mais. 20%. Opa. 20% e arredonda. Aí, ó. 41. 20%. Isso. 100% arredonda. Deixa eu abrir a loja, galerinha. Porque a gente precisa, né? Ter o pessoal aí, né? Beleza. Vamos pegar aqui, ó. E só vai caber dois. 20% redonda. Pode arredondar para baixo também, não dá nada não. 20%. Aí. Beleza, já tem uma galerinha aqui. A gente precisa fazer a compra do dia, né? Vamos só vender para essa galera aqui. E a gente já faz a compra do dia. Já faz o estoque do dia. Que a gente não fez ainda. 2 doll. Opa, volta aí, que é isso, moço. Tá, vamos fazer a compra. Precisamos comprar. Olha, dá pra comprar a terceira pacote de cartas raras. Ainda não dá. Ainda não dá porque 300 doll. E a gente tem 400. A gente precisa comprar o estoque. Então vamos comprar 4 desse aqui. Vamos comprar 3 desse aqui. Eu acho que dá, né? Dá. Vamos pegar mais um pacote desse então. Mais um desse aqui. Beleza, vamos comprar. Play, 440, 34 doll no bolso, meu amigo. Tá, pera aí. Vou fazer o seguinte. Vou colocar aqui, ó, que aí a gente começa a ter dois local aqui para poder. Tá. Atender o cliente ela ali. A gente já pega o restante na rua ali. 17. Opa, já vendi a carta. Ó, 23 doll da cartinha lá, ó. Hello X. Boa. Tamo junto, meu querido. Aproveitar aqui, ó. Esse aqui, deixa aqui. Esse aqui a gente põe aqui. Deixar as cartas aqui, que a gente vai repondo com o tempo. Pera aí, galerinha. Deixa eu só pegar as caixas aqui. Aí, ó. Quem disse que não tinha estoque, pô? Você tá doido? Ó, trintão, hein? Trintão, hein? 10 na mão. Ou não, pera aí. Só volto sempre. 8 doll. Pronto. Mais um. 9. Vou aproveitar aqui. Repor o estoque. Vou repor o estoque do outro ali. E o que sobrar a gente já abre tudo. Essas cartinhas avulsas. Vamos ver se as cartinhas avulsas estão no lucro também. Deixar aqui. Deixar aqui no chão, ó. Tirar isso aqui por aqui também. Tá, tem alguma carta para repor aqui? Vendemos uma, né? Vamos vender aqui, ó. Vou pegar essa de 11 aqui, ó. Ele é 14. Ó, o fedorento. Vamos abrir essas duas cartas enquanto isso. Precisamos comprar mais uma mesa, né? Precisamos comprar mais uma mesa. Essas cartinhas aqui já tá.
Tá vindo, não tá vindo. Olha isso aqui. 45. Não, agora vai dar bom, agora vai dar bom. Ou podia vir uma de 50 doll, né? Que vem ver aquela hora lá. É bom quando eu começar a vender aquelas cartas ali. 5 doll. 2. Boa, boa. Eita, esse cara aqui encheu o carrinho ali, velho. Encheu a sacola. Aí, pagou o deck. Tem que lembrar, se passar de 160, 1,60 é que já pagou, tá ligado? 2 doll. Já vi uma de 2 doll, já pagou a... Tá bom. Opa. Tá certo. Os caras já compram aqui e já vai jogar ali, velho. 9. Opa, 90 não. Que isso, cara. Ó o Fedorento. Fedorento! 2 dólares. Outro sempre. Uma volta Seros. Seros. Venda 10 cartas para clientes. Precisamos vender essas cartas aqui, ó. Ó, galerinha, aproveita que tá em promoção, hein? Tá em promoção, tá em promoção. Tem alguma coisa aqui faltando? Tá faltando duas. Peguei aquela ali, ó. Deixa sempre repondo aqui. Que aí pelo menos a gente. Não perde, né? Eita, vai vir cliente pra caramba agora, hein? Mas vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir. Vambora, vambora. Que vem as cartas braba. Bora, galera, compra as cartas avulsas lá. As cartas avulsas tá um bom preço. Pode comprar. 53, ó. Dale. Esse aqui já pagou a caixa inteira ali, tá ligado? Aquela caixa que tá ali no chão, ela já vai ser minha. Eu vou abrir todos os pacotes. Só por causa dessa caixa, essa carta de 50 dólares aí, velho. Essa carta de 50 dólares já meio que pagou duas caixas, tá ligado? O valor de custo é 22. 10 dólares. Boa. A fila tá como? Já obtive 100 cards. Já abri 100 cartas. Tá falando aqui. Bora, bora, bora. Caralho, meu irmão! 590? Que? É isso, o Wigglytuff aí, ó, da Shopee. Me rendendo ouros. Não, já era, meu irmão. Posso, vou comprar 10 pacotes. Aquelas duas caixas que tá ali, ó. Desse negócio aqui, meu irmão. Nossa, meu irmão. Não, pode levar. Pode levar um dólar aí de brinde. Muito obrigado aí. Não, que isso, cara. Tá certíssimo, certíssimo. Pera aí. Não, pera aí. Eu vou abrir. Caralho. 500 dólares, velho. Eu achei que ia vir uma de 50. Não, vem logo a de 500. O que vier aqui é lucro, meu irmão. O que vier, se não pagar, já pagou. Aquela carta ali pagou o salário. Caralho, que bonita, mano. Olha, o fundo é diferente. Tá vendo a Wigglytuff aí, ó? Ela vem de novo. A Wigglytuff, ela vai vir de todas as formas agora possível. Olha, ela vem de novo. A Wigglytuff tá foda, meu irmão. A Wigglytuff, ela veio pra como? Pra zaralhar, velho. Tá maluco. Eita porra, até brilhou, ó. Tá escuro aqui, né?
anoitecendo, já é 5 da tarde, tem que acender a luz. Opa, pera aí. Bem-vindo, bem-vinda à loja de 99. Aqui você compra e sai feliz. Precisamos comprar mais uma mesa, né, galerinha? Opa, comprou uma carta. 41 doll, só na carta. Brabo. Vamos repor a carta aqui? Vamos, vamos repor? 500 doll. Olha que linda, mano. Ah, ela até brilha, ó. Olha. Ó, ex comum foil. Caralho, rapaz. Não, só isso aqui, né? Não. Ah, que da hora, dá pra escolher a carta que eu quero colocar. Posso tirar uma aqui de 14 e colocar essa aqui, ó. Vai tirar essa de... de 15. Aí, ó. Tá doido, galera. Pô, se vender essa daqui, a boladona aqui, meu irmão, paga... Olha. 20, por que isso? Vou até pôr 30. Vou pôr 900, velho. Quem quiser, leva. E não tem nem o que chorar, meu irmão. É a única. Se ela sumir da prateleira, a gente sabe que a gente... se aparecer 900 dólares na minha nossa mão aqui, meu irmão. Ave Maria. Ave Maria. Tem que vender caro. Carta assim tem que ser vendida cara. Deixa eu aproveitar aqui. Como tá as coisas aqui? Vamos repor um pouquinho de cartas aqui. Vamos encher. Ó, a gente, o nosso estoque já tá bom, ó. A gente já tem as cartinhas aqui. Temos um estoquezinho de cartas ali. Né não? Ó, beleza. Deixar aqui. Aqui tem que pôr alguma coisa aqui. Beleza, essa outra que faltou aqui, eu vou deixar aqui, eu já vou até abrir, ó. A loja vai até as 9, né? Então, vambora. Só alegria, galera. Abrir carta é uma delícia. Não tô viciado, não. Ó o Geodude aí, ó. Geodude. Da Shopee. Geodude da Shopee aí, ó. 5 dom, uma carta comum. Três de dom. É o magma. Aquele ali é o magma, ó. Peguei o magma. Magbee. Magbee da Shopee. 11 doll. Bom. É, acabamos o dia, né? Vamos esperar o pessoal aí pra ver se não adquire nenhuma carta, né? Não pega mais nada. E esperar o pessoal finalizar a jogatina ali. Lembrando, né, galera? Beba água. Faz bem à saúde. Bora beber água, se hidratar. Opa, o cara ainda viu pegar uma cartinha? Opa! 21. Tá vendo, ó? Deixa a loja aberta enquanto os caras tá ali, velho. Porque se eu fechar a loja, os caras vão embora, tá ligado? Acabou ali, os caras vão embora. Eles podem ainda pegar, sair da mesa ali e comprar alguma coisa, tá ligado? Vai ser até mais vantajoso deixar os caras finalizar, tá ligado? Pô, é verdade, a gente precisa pagar as contas, né? Deixa eu vir aqui, eu não paguei as contas do... Temos 57 dólares, vamos pagar já. Avaliações 4.18. Bom, e eu tô sem bateria, ó.
Bom, finalizamos mais um dia. Graças a Deus, certinho. As bancadas tá full. Vamos só colocar essa Magibi aqui, ó. Bom, finalizamos mais um dia. 7 insatisfeitos. O que foi, eu não faço ideia. Cara, a gente tá no preju, meu irmão. Tá só se fudem. Mas é investimento, investimento. Vamos para o por quarto dia aí. Estamos no nível 6, né? Vamos ver aqui, ó. Dispositivo. Estamos no nível 6. A prateleira tá full. Tem carta maravilhosa ali de 900 sol. Temos. Ih, rapaz, tem uma caixa vazia aqui, ó. Temos. Deixa eu já abrir aqui para a clientela já ir pagar nosso salário. Temos uma caixa aqui com 30 cartinhas. Mais uma. Eu vou abrir essa aqui. Essa aqui eu vou deixar para mim abrir hoje. Essa aqui eu não vou abrir mais. Só vou abrir essas daqui que está aqui tá dando muito bom. Ó, já tem a galera. Que isso, mano? Eu só tava explicando pro pessoal aqui, meu irmão. Vambora, vamos vender aqui pra vocês. 20 doll. Opa, pera aí. Eu vou pagar mais pro cara. O cara vai ficar felizão da vida. 9. Beleza. Primeira quinhentela do dia. É muito bom. Bora. 11. Pode sempre. Tá, vamos lá. Precisamos. Investir um pouco mais. Precisamos pelo menos colocar mais uma prateleira nessa loja, porque uma só não tá dando conta. Ela tá ali, tá ok, tá filé, mas a gente vai precisar de mais conteúdo, né? Mais coisas. Só a mesma carta com o mesmo booster, né? A mesma box com as cartas não se paga, tá ligado? A gente tem que fazer a clientela adorar o nosso fedorento. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vou adquirir uma prateleira. Vou tirar mais uma prateleira dessa aqui. 300 doll. Tem que investir, tem que investir. Ó, o cara fedorento já comprou aqui, ó. Já vamos passar ele aqui, ó. Pode sempre. Vou colocar mais uma prateleirinha aqui, ó. Braba. Beleza, beleza. Esse cara faz um. As cartas vão ficar em pé, velho. Como isso é possível? Eu não sei. Beleza. 51. Tá bom, as cartinhas avulsa tá dando grana, tá dando grana. Tá, precisamos comprar agora as coisas na prateleira, né? Porque vamos colocar mais o quê? Vamos comprar mais. Vou precisar comprar um desodorante, né, velho? Esse cara tá fedendo aqui, velho. 150, eu vou investir 150 para comprar licença. Eu vou ter que investir nesses livros também, que é interessante, né? Que é o Shielder, né? Shield de cartas. É 25, mas vem um monte, né? Vem 40. Eu vou comprar, vai vir 80, 51. E vou comprar um fedosurante aí. Pra. E eu não vou ter dinheiro. Vamos tirar um shield. Pronto. Ei, 7 sol. É o que nós tem. Meu amigo, tamo pobre. Vamos pôr um fedosurante aqui. Se apare. Não, vou deixar um fedosurante aqui comigo. Na bancada aqui. Se aparecer um fedorento, a gente já desinfeta ele. Vou deixar aqui, ó. Vamos pôr o valor desse. Arredondo pra aqui. Eu vou pôr 16. 16. Quer comprar um fedosurante? Compra. Se não quiser, vai na loja de 99. Essa aqui, ó. Beleza. Vou colocar aqui pra valor, né? Eita, pega. Tá fazendo fila. Caralho, o cara comprou 500 cartas, meu irmão. Que isso, meu irmão? Obrigado, meu irmão. 16 doll. Volte sempre. Compre mais, viu?
19. Só 20. Pode levar um de troco aí. Três, opa, 3,08. Tá, vamos aproveitar aqui, ó. Colocar mais uma fileirinha aqui, ó, só para dar uma embelezada. Aproveitar aqui. Agora já vem com mais uma carta avulsa. 37 tal, certinho. Olha, ó, as cartas avulsas como tá saindo, ó. Olha as cartas avulsas como tá saindo. Vender tudo, fião. Vender tudo. Não segurar nenhuma. Arredonda. Arredonda. É bom arredondar porque às vezes arredonda pra cima, tá ligado? Peguei um pouco mais. É isso. Tá certo, ó. Olha o fedorento ali, ó. Tá fedendo aí, meu irmão. Na moral, velho. Compre o desodorante na próxima, tá bom? Tem ali atrás de você, ó. Beleza? Mas você ainda aceitar aí fedendo, fedendo. Pode sempre. Aproveitar aqui, ó. Vamos abrir. Essas vai dar boa. Essas aqui vai dar boa. Confia. É, não começamos bem, não. Dó. Aí, tá vendo? Magby, ó. Magby colorido. Tô só de olho ali. Eu sei que a carta mais cara é aquela do meio. Se sumir ela dali no meio, eu vou falar, alguém comprou e tamo rico. Esse aqui eu acho que comprou uma das caras. 14 dó. Bravo. Cincão. Pera aí, moço. Pera aí que eu tô só vendo minha sorte aqui. Jogo ceguinha. Essa é cara, hein? Ó, 84 doll. Tá certinho, meu querido. Tamo junto. 12. Nice. A galera tá comprando só as avulsas, tá vendo? Vale a pena pra caramba ficar abrindo carta. Faz muita mais. A gente se diverte abrindo carta, fica feliz pra caceta. E ainda a galera vai lá e faz o quê? Compra nossa carta. Meu Deus do céu, é maravilhoso, cara, é maravilhoso. Vamos aproveitar ali, ó. Vamos repor, ó. Vamos repor os estoques aqui, né? Algumas baixinhas só pra certinho como tá as coisas aqui. As caixas ali em cima tá acabando. Deixa do jeito que tá. Elas ali eu não vou mexer mais. Não consigo decidir. Não, pode pegar tudo. Decidir. Ah, o cara já pegou tudo. Tá certo, meu querido. Tá certo. Vamos junto. Vou ligar a luz aqui, né? Verdade, né? Precisamos adquirir mais uma mesa. Isso aqui vai ficar na próxima. Vai ficar para próxima. Não consigo decidir. Pode pegar qualquer uma. Pega aquela ali, ó. Aqui, ó. Tô olhando, apontando para ela ali, ó. Pega essa aqui, ó. Baratinha para você. 900 dólares. Você vai ficar feliz.
Eu também. Vamos abrir mais uma. Acabou a jogadinha ali. A galera já comprou, né? Vamos aproveitar e abrir mais uma. Uma caixa vazia ali, perdida. Bora, bora, bora abrir. Vamos abrir carta que a gente precisa repor ali, velho. E não tem carta, cara. Opa, aí, ó. 14 mango. Se vier mais uma dessa aqui, já paga a caixa aqui, velho. A box. Já tô vendo um Fedorento chegando aí. Ó, o Fedorento. Fedorento. Ixi. Fedorento foi embora. Ih, galera, cadê a nossa sorte? O azar chegou. Olha, não veio carta nenhuma, velho. Depois eu vi também aquela carta aqui, então, velho. O jogo falou: não, já pegou carta demais, meu irmão. Pode rabelar aí, fica de boa. Ó, a moça tá olhando pra carta lá, ó. Pegou uma Egg B ali, ó. 14,6. 2 doll. Ih, é um Fedorento. Caralho, o cara tá com o irmão dele gêmeo aqui, velho. Ele não tá jogando bem não, né? Eu tô vendo, eu tô vendo. Ah, esse cara tá disfarçadão, meu irmão lá. Opa, opa. Só veio esnoiar, o cara vai embora. Só fez também. Zayara, Zayaiai. Cadê as caixas? Olha as caixas aqui, vamos abrir aqui que ainda temos mais uma remessa pra poder. 4 doll. 3 doll. Tá bom, tá bom. Podia vir mais cara. Nossa, não. Meu Deus. Não vi nada acima de um dólar ali naquela ali. Galerinha? Acho que deu ruim, hein? 2 dólar. Boa, pagou a caixa. Beleza. Ó, pegou uma carta cara o cara aqui, hein, velho. Pode sempre, tamo junto. Vou pegar a caixa aqui, velho. Vou pegar essa aqui, ó. Vou pegar da clientela. Eles não compraram? Ó, o que que vai vir aqui, ó. Nada. Poxa. Ajuda nós, joguinho. Ajuda nós. 3 doll, 1 doll. Tem uns 5 doll aqui.
Aí, ó, viu? Tá vendo, galerinha? MagB aí, ó. MagB de 79 dólares. Tá vendo? Vocês não compram porque vocês não querem, pô. Tô falando, o jogo tá aqui, mano. Eu tô falando que a coisa tá boa. Ó lá, o cara veio ali, ó. Acabou de jogar ali, finalizou a jogatina e veio comprar coisa. Quer ver que ele pegou uma caixa? Confia. Cão, é isso. O cara pegou uma carta, velho. Caralho, tá cheio de cartinha pra guardar, hein? 16 e 20. Tamo junto. Vou repor aqui as cartas que. Foram vendidas, né? É bom. 20%. Vou pôr a senha esse aqui. Opa. Finalizar isso mais um dia. 11 pessoas insatisfeitas. Certeza que a galera está fedendo na loja. Não é possível, não. Que isso, 222,89 de lucro. Até que enfim nós lucramos. Até que enfim. Estamos no quinto dia com um dia lucrado. Já deixa eu pagar o aluguel. Pagar aluguel. 120 dólares. Meu Deus do céu, já tá caro, já tá caro, né? Já tá caro, né? A caixa aqui. Bom, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui. Já estamos mais de uma hora de vídeo aí. Então, se vocês quiserem aí a continuação, eu quero uma meta de like, pelo menos dois like. Quero ver dois like nesse vídeo aqui. Então, quem der dois like aí, agradeço e a gente traz o próximo vídeo, próximo episódio, beleza? Então, muito obrigado aí. Bem-vindo aí à loja aí de 1,99 da Shopee, né? As cartas Pokémon da Shopee. Muito legal esse joguinho, é muito divertido, é viciante, porque você fica abrindo carta e packzinho, tentando vir em coisa boa, e quando vem você fica feliz. Mas é isso, galerinha. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Valeu de coração. Fica com o vídeo aí e. Falou!